Aumentar tamanho de texto traz ao sismo del 19S, é o sector salu em Morelos se encontra trabalhando de maneira praticamente normal, salvaguardando o bem-estar de la población, afirma Patrícia Mora Gonzalez, Secretaria de Salu. Informa que por parte de Serviços de Saúde Morelos, SSM, 9 unidades tiveram dano maior, 30 moderado e 183 menor. Compreso posto del Fundo de Desastres Naturais Fundem, se estão substituindo os centros de saúde que tiveram dano maior, São Carlos em Iautepequitlá, Tenchim, Jojutla, Ajo, Chitlão em Tlaquiotenango, os três a cargo del Governo Federal levam entre 1,20% e 1,25% de avance, indicou. Senaloc é o Hospital General de Cuernavaca, Dr. José Guiberes, junto com os comunitários de Ocutico e Puente de Istla, foram reabilitados com uma inversão por parte del governo del estado de mais de 30 milhões de pesos. Recordo que em próximos dias com um presupuesto de pouco mais de 100 milhões de pesos se iniciará no solo la reparação de danos, se não é o fortalecimento del hospital de Jojutla y la reabilitação del laboratório estatal de saúde pública ubicado em Jiutepec. Asimismo, Mora Gonzalez precisou que o governo estatal aprovou um recurso adicional para intervenir 60 imóveis ubicados em 26 municípios, tendo como fim reabilitar pequenos detalhes como grietas y danos a recobrimentos originados por el sismo. Tras ao sismo nunca se há deixado de brindar atenção a los usuários, ou incluso alguns centros de saúde que por dano em construções aledanas no REM regressado às suas instalações, estão trabalhando em outros espaços, pontualizou. Agregó que é o Hospital del Nino Y é o adolescente morelense, HNAM, tuvo dano moderado Y se encontra em processo de reabilitação, se espera que ao largo del mês de julho quedem listas em sua totalidade las áreas de hospitalização, consulta externa Y quirófanos, los quais se encontram funcionando. La titular de la Secretaría de Salud aseveró que los trabajos en los centros de salud de San Carlos, Ajuchitlán y Tlatenchi, así como los del Hospital General de Jojutla y el Laboratorio Estatal de Salud Pública finalizarán antes que culmine la administración, no obstante es posible que la rehabilitación de danos menores en las 60 unidades continúe hasta después del 30 de septiembre. Estamos a tempo, culminaremos las obras grandes de fortalecimento e Y reabilitação, e Y avançaremos lo mais que se pueda com as pequenas finalizó.